Ana preocupada já, tá vendo? Será que ela pediu pra ir no trono? Mulher, ela vem e ela foi pro outro lado da pista. Olha o jeito, tá batendo palma. Oi, gente, aproveitando que eu ainda estou aqui montada e bonita pra mostrar pra vocês a decoração da minha festa, né, e falar pra vocês das pessoas maravilhosas que fizeram essa decoração pra mim, tá certo? É, enquanto o pessoal não chega, né? Porque quando o pessoal chegar eu não vou ter tempo mais pra nada, porque eu tenho que dar atenção a várias pessoas. Aí eu vou mostrar pra vocês como é que tá aqui a decoração da festa, ó. Olha que coisa linda. Olha os docinhos. A gente tem aqui essa vassoura que fica varrendo a casa sozinha. Aí aqui, gente, tem uns mimos, ó. Tem um cadeirão da bruxa. Olha. Ai, tá tudo tão maravilhoso, gente. Vou até pegar um docinho aqui. Toda essa decoração foi a Tati que fez. Maravilhosa, gente. O chiclete verde e rosa. Gente, essa mulher, ela é incrível. Ela disse que não tinha costume de fazer festa de Halloween, mas ela tinha tudo de Halloween. Eu não sei como é que foi isso, mulher. Me explica isso. Aí juntou tudo e deu isso aqui. Gente, ela é incrível. O trabalho dela é incrível. Vocês vão, eu vou mostrando aqui as coisas pra vocês. Ela e o Benny, que é o cara que fez os monstros, eles dois se juntaram. Foi perfeito aqui, deu tudo certo. Não é ter um negócio zumbindo aqui no meu ouvido. É aqui, é. Tem alguém chorando, né? Na mesa, gente, nós temos duas pessoas sentadas, né, ó. Estão aqui muito bem servidas com seus doces de Halloween. E ali nós temos a bruxa. Gente, esses bonecos que vocês estão vendo, né, que são assustadores, é um cara que faz ele. Ele usa só. Nós já temos a Vanessa da Coquidrink se arrumando aqui pra deixar todo mundo embriagado, ó. Coquidrink sempre marcando presença, arrasando com os drinks, né? Vai ter drink aqui até dizer cheio. Cola e algodão pra fazer esses bonecos. Ele é um artista incrível. Oh, meu Deus, o bichinho. Deixa eu apertar de novo, gente, porque... A boca dele tá mole, igual a minha boca, gente. Incrível, gente. A gente tá esperando esse bichinho aqui, ele sai andando. Porque ele... É porque como a festa começou agora, não chegou ninguém ainda, tá muito cedo. E ali temos os bonecos aterrorizantes do Benny, que eu vou mostrar pra vocês. Aqui temos a Lia, gente, a nossa DJ, que ela já começa a botar todo mundo pra dançar. Ela bota um som tão envolvente que até quem tá morto nas catatumbas se levanta. Esse aqui, ó, foi a entrada do cemitério. Foi a Cimeia que fez. Cimeia maravilhosa, talentosa. Olha só que trabalho incrível que a Cimeia fez, gente. A entrada do cemitério. Aqui tem um cemitério, ó. Todas as catatumbas, ó. Olha isso. Isso tudo do Benny, gente. Benny cantou. Se garante ele. Ele é muito bom. Ele arrasa. Benny arrasa. Bem assustador também. Bonequinhos e tudo, ó. Fred Krueger. Aqui tem umas coisas que eu não gosto muito de ver, ó. Ui! Ó o Jason, ó o Jason. E ali temos vários... Aqui são os bonecos do Benny, cantor, ó. Ó que trabalho maravilhoso. Isso aqui tudo é ele que faz, ó. Ele faz na mão, ó. Ó o Chuck, gente, preso na gaiola. A múmia ali saindo dentro do caixão, ó. Aqui na entrada nós temos um cenário... Quem já chegou? Quem já chegou? Felipe, Jaiminho. Felipe saiu do cemitério, ou do hospital diretamente. O Jaime caiu da vassoura, se acidentou. Caiu da vassoura. As bruxinhas ali, ó. As bruxinhas. Gente, vocês não sabem como é difícil ficar com a porcaria desse dente. Eu tô tendo que fazer uma reportagem aqui na festa com esse droga desse dente. O bom é que a minha maquiagem escorreu e já serviu pra maquiagem, né? Ficar aterrorizante. E essa desgraça, essa lente também não é legal, não. Fica doendo. Do Cariri. Aqui tem outra bruxinha que não é do Cariri, mas ela é de Canindé. Eita, que povo animado. Aí, gente, ela, a Alerquina. E ali tem gente chegando de Fred, o Fred Krueger, o Pedro ali, gente, ó. Ali é o Pedro e o amigo dele, de Akatsu. Gente, olha isso, gente. Tudo pegando fogo, ó.
Olha que coisa mais linda, gente. Tô emocionada com a minha festa de Halloween, gente. Tô muito emocionada. O Globo aqui fazendo as imagens pra mim, ó. Da gente. Eu vou tirar quando eu vou pra casa, porque eu tenho que dirigir, né? Eu já não enxergo bem. Aí com a desgraça dessa, na hora que eu tava dando a entrevista, gente, o meu dente caiu. Foi horrível. Tô muito emocionada, gente, com a minha festa de Halloween, viu? Tô muito feliz. Tô muito feliz por mim. Eu nunca vi tanta gente feia junto, meu Deus. É assim mesmo. Jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell.
atrás no litro. Nem gosta de beber? Palmas pra Soraya, gente. Tem de tudo. Não é possível uma coisa dessa.